gente fica muito emocionado. Eu já é a segunda visita que eu faço aqui. Nota-se claramente a evolução rápida da obra. Certamente o prazo da obra vai ser cumprido e nós vamos inaugurar o maior e melhor estádio da América em fim de novembro. O que se vê aqui é uma lição de como se faz obra. Realmente é uma coisa assim, espetacular, porque eu particularmente, com 35 anos trabalhando na área, eu nunca tinha visto nada parecido com o que a gente está vendo aqui. É uma coisa que vai ficar para a história. O fato da gente estar acompanhando isso é uma coisa emocionante. Assim, só quem está vivendo isso para poder relatar para o futuro o que a gente está vendo aqui e o que a gente vai ter daqui a 5, 6 meses. Então, é uma emoção muito grande ver a nossa nova casa quase pronta. Eu não imaginava que estava no estágio que está atualmente. Eu fiquei muito contente de ver que está indo, evoluindo cada vez mais, e com certeza vão entregar essa obra no prazo. E a gente vai ficar muito feliz, vão conquistar muitos títulos aqui.